Opa, maluquinhas, aqui é o Loqueiro, estou falando baixo porque os caras tá na maldade. Vamos assistir esse rap do Marquinhos. Sangue, Rana, Mabaki, sei lá, vamos ver. É verdade, né? Não dá pra negar que minhas veias têm sangue. Que um rama não cai, se aproximando a hora esperada, declaro guerra contra o meu pai. Ô louco, quem é que faz isso? Daqui eu vou ser superado, preciso elevar meu corpo. Ao máximo parece um monstro, ou melhor parece um ovo. Lembra daquele que me chão, um tiro sem remorso no seu coração. Teu tempo passou, aproveita então. Posso ser igual ele sem trucidação. Você vai tomar essa guerra, vou superar nós como humanidade. De verdade, América adorou. Abraça o presidente, me levem pra Arizona, porque eu sou um delinquente. Pra poder enfrentar o livre pra poder enfrentar o livre de frente. O rei dessa penitenciária é um tanque humano mais do que potente. Esmagando o cara, eu vou revolucionar. Viva um pivete, tô novo te ameaçar. Caraca, vai desafiar mesmo, né? Penitenciária na zona mora baixar. Tomando solado pra todos falam, vai deixar essa prisão dominada. O livro atualmente é só. Vou todo mundo sempre vir na correr. Parece que eu nem perdi a minha calma. Não dá pra negar que minhas veias têm sangue. Nossa, esse refrão agora eu acho que vai grudar na cabeça. Minhas mãos têm sangue. Gostei. O que é Rana? Eu sei que é o sangue, mas o que seria? É uma espécie? Rana? Uma coisa assim? Rama, Rana? Não sei. O monstro apareceu, vindo da pré-história. Com seu adversário sou eu. Cada lutador perdeu, caiu Jack Yorash. Porque contra o Black do trem. Usando movimentos de animais como oponente. Meu adversário eu faço entro na mente. Esse dinossauro no meu olho assim que sente. Moleque, eu sei que sou diferente. Eu venço essa briga. Provo que nem um dia passado de mim. Eu digo na finalmente desse otário. Chama minha vida, isso aqui agora é do braço. Só para matar. Foi que tu deu a praia. Não tô facilmente expondo na tua cara. Surpreendido porque agora o vírus se equipara. Um evento que a caixa não para. Terremoto surge em meio a esse cara. Foi desculpa pela falta. O meu pai babaca nunca me ensinou nada. Meu DNA eu sempre odiei o ogro. Que respawn, tô deixando a veia envenenada. Só me ensinou a ser forte e monstruoso. Tá impressionado, campeão, não tem outro. Foda-se, regra, mas hora pra que Roma tenha mal. Faz a gente Roma, apanha para o garoto. Foram cansaram teu nome, meus ossos quebrei. Então vai ver tudo que tem. Eu tô curioso, ele tá se referindo, garoto, a ele mesmo ou ao oponente? Porque ainda tem eu não tô entendendo direito o rap, mas ok. Caramba, ele se assimila como um ogro, né? Acho que tipo, ele tem uma forma de um ogro, uma força de um ogro. Algo parecido assim, tipo Horda. O Barou às vezes age como um leão, entendeu? Acho que é tipo isso. Pra poder chegar até você, eu tive que ter um demo na mente. Sou mais forte que nem que seja por um segundo. Então tudo que vive finalmente fará sentido. Injogado, pai, filho e a plateia é um mundo posto de criatura mais forte da terra. Reivindique mesmo que me indique mais alta. Sei que seu filho não deixa uma lágrima no meu.
O engraçado é que eu reajo esses raps, mas sinceramente eu nem olho o anime, eu só gosto de ver o rap mesmo. Mas qualquer coisa tem animes que me influenciam a ver. Tem raps que me influenciam a ver os animes. Tipo, um dia eu tô pensando. Acho que eu tô pensando em agir. Em assistir Blue Lock pra ver se é tão bom assim, já que tem muito rap sobre. Ou One Piece. Na verdade, One Piece eu já assisti, né? Então, vamos ver, né? No final disso que eu pensei, que hoje nessa música mano, irmão, meus tanques de guerra, porque pai, finalmente eu cansei. Sou conhecido como o mais forte da terra, não venci. Espera um oponente jogar a destaque. Eu acho que conhece minha amor. Vagabundo que o corte não é. Você mata inocentes, então aguenta pancada e chupa. Que agora você não escapa, vamos lutar sério. Manda logo, saca tua espada, minha moto. Se liga, tu é só uma lenda engraçada. Você tem medo de confrontar na tua cara que é o paco campeão. Tua fama não muda nada. Muitas vezes lutando com uma espada invisível igual a tua. Vitória ela vai ser imaginária. Andando nos corredores que eu salto baque. Se você tá duvidando, vem pra cima e me desaba. Eu tô aplicando golpes que até o leão mata. Desmacia dizendo uma música que sou enferrujada. É o Nossa, esse refrão vicia. Olha nas minhas mãos que tem sangue e rama. Não dá pra negar que minhas veias têm sangue. Ô louco, o nome dele é Lux. Até agora, eu não sei se o nome dele já apareceu durante o vídeo, que eu não prestei muita atenção, mas. Caraca! Ô louco.